key que não abre, não é? Tens que encaixá-la aí. Não sei se cabe na tua cabeça. Tens que chamar-te cabeçudo, assim, à cara podre, mamo. Um bocado o quê? Olha as velhas. Se calhar o teu... Não sei se sabes como é que funciona aí o sistema. Onde é que é a chave? É, não, é por baixo mesmo, abre a tua perna. É aqui. Já está. Isto já mais está tudo. Mais devidos procedimentos. Olha aqui isto. Tu com estes óculos um caralho, meu. Isso é só mesmo para matar mosquitos. Não pode ter. A caixa é que está bem folgadinha. Give up your vows.